não vou dar muito spoiler pra vocês, porque eu ainda quero gravar o tour por aqui, mas ficou assim minha arrumação. Consegui arrumar aquilo ali. Aqui são barbantes que eu vou fazer o próximo trabalho. Arrumei a mesa, forrei, né? Pra ficar uma mesa digna. E, por enquanto, é isso aqui. Agora eu vou fazer o almoço, né? Já são, sabe que horas? Essa senhora tá fazendo o almoço agora. Já são 11h52, eu vou fazer o almoço. Já tô com o feijão pronto, a coisa rápida. Vou fazer uma salada e vir lá uma mistura pra fazer. Não acabou não, ainda preciso embalar a encomenda que eu fiz ontem. Pega amanhã, por favor, essas duas toucas. Isso, tá muito em cima de mim, né? Que foram essas duas toucas, essa preta. Eu não segui videoaula, que eu já sabia, eu já sei fazer isso aqui, né? E aí eu só subi ponto alto duplo, tá vendo? Subi ponto alto duplo como se não houvesse uma manhã. E fui e fiz. Aqui eu intercalei ponto alto com ponto alto duplo. Eu espero que caiba neles, porque eu fiz para meus avós e que minha tia encomendou. Só que eu fiz sem medida, porque eles não estão aqui. Vou até deixar aqui em cima, porque ela é para embalar. Aí quando eu vim embalando, eu mostro tudo para vocês. Para de falar, né? Porque você só fala, não mostra. E vou... Esse trabalho que eu vou fazer, a primeira vez que eu tô fazendo, eu vou fazer umas anotações sobre ele. Ver a videoaula de novo, porque precisa. Olha que coisa linda. Porque precisa, e é isso, minha gente. Vou fazer um stories agora pro Instagram também, mostrando aqui, fazer um destaque lá pra depois mostrar o resultado disso aqui. E é isso. Já postei no Instagram hoje. Falta só dar uma aparecida por lá pelos stories, que eu acho que eu não apareci hoje lá. Enfim, é isso. Menino tá empolvoroso, né? E minha gente, eu já, hoje é outro dia, já entreguei, inclusive, a encomenda que eu esqueci de mostrar vocês embalando, mas já entreguei. Mãe! Aqui dá anotações de algumas coisas, uns trabalhos que eu tenho pra fazer, como eu já mostrei, esse caderno é meu caderno de receitas de crochê, certo? E aí eu vou assistindo o vídeo de vocês, anoto algumas dicas e tal, porque... Mãe! Oi, mamãe. Oi, gente. Liga. Tchau. Liga, deixa o like. Hein? E hoje é sábado, né? Então eu vou hoje produzir só... Square e flores. E aí eu já tenho algumas coisas. E eu tô querendo dar uma olhada aqui no tudo que eu tenho. Tenho esse aqui que é o iniciozinho de um tapete flor do campo. O início, reparou. Aquele square do tapete flor do campo. Tá? Eu tenho esse aqui. Eu tenho flores para aplicação no vermelho. Ai, amor. Eu tenho flor catavento no goiaba. Eu acho que é melancia na goiaba, não. E tenho também no bordeaux. Tenho uns square nessa tonalidade aqui, que é um mescladinho de cru. O menino, até ele derrubando as coisas. Um marronzinho claro, bem clarinho. Aqui foi uma das primeiras flores que eu fiz na pele. Fofinha, mas tá bom. Aí aqui, ó, eu tenho mais, tá vendo? Eu já tenho essas aqui que estão unidas. E square, eu tenho esses squarezinhos aqui. Esse então aqui é de cerejeira, do Milano. Eu tenho flor também no malva, tá vendo? E aí eu vou separando aqui, ver o que eu tenho, o que falta colocar essa partezinha verde nos square. Vou unir square
Vou fazer e ver o que tem aqui para já organizar para vir fazendo mais. É mais ou menos o que eu vou produzir hoje, tá bom? Mãe, Eu acho que vou fazer um. mãe. Oi, meu amor. Eu vou fazer um vlog de produção com essas lamas, com os novos que eu vinha fazendo. Esse aqui eu vou mostrar aqui, as uniões, tudo certinho, eu vou mostrar nesse vlog aqui, que é o vlog de rotina. É basicamente minha rotina hoje com crochê. Eu também tô fazendo o tapete do desafio, então eu vou intercalando aí entre um e outro. Eu vou fazendo. Como o tapete do desafio é bem complexo, eu vou intercalando entre o tapete e venho para as flores para desestressar um pouco. Enfim, minha gente, bom dia, sabadou por aqui. Eu vou agora cuidar do café da manhã, dar banho nesta criança que acabou de acordar. E é isto. Espero meu marido chegar. E eu venho mais mostrando mais coisas para vocês no decorrer, tá? Ali como tá cheio essa cestinha, tá vendo? Não sei se dá para vocês verem, mas ó, tem bastante coisa aqui. Tem um porta-copo, tem bastante. Eu amo essas florzinhas azulzinhas. Eu fiz no barroco. Dá pra ver? Número 4. Nem sei se tá dando pra vocês verem, mas enfim. Tem bastante coisa aqui, ó. Bastante. Eu vou unir isso aqui, ver o que dá, se dá jogo de banheiro, o que dá aqui. Enfim. É isso, meu povo. Eu tenho 4 minutos aqui falando com vocês. E eu disse que vou me comprometer a mostrar mais do que fazer. E eu vou. Então é isso. Tchau. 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 Então, como vocês estão vendo aqui, minha gente, eu tô arrematando, né? Eu já separei aqui, eu separei. Aqui é um conjunto de banheiro, aqui vai ser outro conjunto de banheiro. É, não, vai ser, né? Outro conjunto de banheiro, e aqui tem outro conjunto de banheiro, tá? Esse é 4 peças, deixa eu ver se são 4, 3 peças ou 4, não sei, não me lembro. E esse aqui é 3 peças, é o que eu vou arrematar agora. Já tá ali as coisinhas do arremate, eu não sei vocês, mas eu não gosto de arrematar. Mas eu tenho muita coisa aqui no ateliê para arrematar, muita coisa mesmo. E eu comecei por aqui para desestressar um pouquinho. E eu preciso arrematar algumas coisas ali, umas que estão ali, outras que estão lá no antigo ateliê, que eu vou pegar para poder organizar. Ainda tem isso aqui que sobrou, eu vou fazer parzinho de tapete. Aqui. Vou fazer um parzinho, tá? No momento agora, meu povo, o que é que eu vou fazer? Eu vou providenciar o café da manhã. Meu marido deve estar chegando, já são 7h55, certo?
Eu vou. Meu marido deve estar chegando, eu vou providenciar o almoço. O almoço, rapaz, o jantar. Não. Pera. Eu vou providenciar o café da manhã, né? Que eu tô esperando ele pra gente tomar café junto. E não mais é isso mesmo. E aí, depois que eu terminar lá o café, que é coisa rápida, eu vou fazer um bolo. Coisa rápida, né? Mas é rapidinho. Vou fazer um bolo canola no liquidificador rapidão. Eu acho que eu vou fazer esse bolo. Não sei, tô pensando. Tem que comprar pão. Enfim, tô pensando aqui o que que eu vou fazer, meu gente. Oi, minha gente. Então, já fiz o bolo de hoje. Oi, minha gente. Já fiz o bolo. Já. Só não lavei prato nem nada. Meu marido chegou agora com ele, né? E eu vou resolver as pendências aqui desse ateliê. Ó, esses aqui já são arrematados. Ai, meu Deus. Mas eu vou descansar. E ainda falta esses aqui para arrematar. E vou pegar alguns para fazer, tá? Espera aí um minuto. E pronto, minha gente, é isso. Agora eu vou esticar um pouco minhas pernas, que eu tô cansada. Desde 6 horas da manhã que eu tô aqui sentadinha, 6h30, sei lá. Eu postei lá no Instagram. Inclusive, se você não me segue no Instagram, siga lá no Instagram, viu? Arroba a crocheteria da Lulu. E é isso, meu povo. Vou fazer. Ainda tem aquilo ali, ó, pra arrematar. Tá vendo? Deixa eu dar um zoom. Aquilo ali pra arrematar. Ainda tenho algumas coisas de tapete, essas coisas de conjunto de banheiro. Eu tenho no outro ateliê para arrematar também. Então é isso, minha gente. Eu vou fazer aqui, vou descansar um realzinho e volto, viu? Então, minha gente, tem essa montanha de coisa aqui para arrematar. Inclusive, ó, tem vlog de produção no canal, tem vlog de produção no canal. Todos aqui tem vlog de produção no canal, tá bom? E eu já fiz isso aqui, eu acho que eu mostrei para vocês. Acho que mostrei que só falta isso aqui agora, né? Pronto, então é isso. Eu ia só produzir square, eu acho que eu falei com vocês de manhã, agora já é de noite, tá? Do sábado. Que eu ia produzir só o square e tudo mais. Só que eu tô olhando ali, eu tô com poucos mesclados, poucos mesmo para fazer square essas coisas. Eu vou fazer uma compra de mesclado já já, eu acho. Vou pagar a maluca. Reparem, viu? Tô aqui pensando. Falar com meu marido. Mas enfim, eu vou arrematar isso aqui e vou começar. Eu acredito que um jogo de banheiro que eu já tô querendo começar, porque eu tenho que repor as minhas pronta entrega. Também tem que fazer a anotação daquelas pronta entrega ali, ó, que foi é o que sobrou. Eu tenho pouquíssimas coisas agora. Eu tenho mais parzinho, né, amor? Tenho mais parzinho. Ali tem muito parzinho. Então, vamos trabalhar, né? Eu vou agora arrematar isso aqui todinho para poder guardar dentro daquele organizador. Oi, minha gente, diga. Para poder guardar ali dentro daquele organizador. Enfim, é isso, dá certo. Quando tiver arrematado, aí eu venho mostrar mais coisas que eu venha a fazer ainda hoje, tá? Oi, minha gente. Tudo bem com vocês? Hoje é terça. São 6h40 da manhã. Meu marido tá trabalhando hoje. Consequentemente, eu acordo mais cedo, mesmo não tendo dormido muito cedo. Espera aí que a galinha magricela tá tocando. E eu fiz aqui meu café da manhã. Tapioca, couve. Eu queria que tivesse ficado mais bonita, fazer uma foto no Instagram. Mas aí eu fiz uma foto no Instagram só do café. Que na verdade é um cappuccino bem fraco, gelado. Tava finoso de café. Enfim, tô trabalhando aqui com esses squares, ó. Hoje eu tô. Ó, que lindo que ficou. A coisa é exatamente isso. Ó, bonito, né? Tô hoje fazendo minha refeição aqui no ateliê mesmo. Fazendo minha refeição aqui no ateliê. Porque sim. E aí, o que que eu vou fazer, né? Eu tô tomando conta da criança, vou pegar um trabalho que eu tenho feito, né? Eu vou trabalhar ele, vou fazer. E vou fazer o que mais?
Não sei o quê. Me desconcentrei aqui. E pronto, aí eu vou tomar meu café da manhã. Vou. Acho que vou postar alguma coisa nas redes sociais hoje. Eu não tô postando porque eu tô praticamente sem pronta entrega. E não quero ficar repetindo foto que eu já postei. Mas eu sempre posto os meus queridinhos. Então eu vou postar os meus queridinhos. Eu tenho muita audiência logo nos primeiros stories. Então eu vou postar logo isso, né? Eu tenho muita audiência mesmo. Graças a Deus, o story está indo muito bem, aqui, assim como aqui no canal. E eu só quero agradecer a todos os novos inscritos aqui no canal e os antigos inscritos também, pessoas que assistem meus vídeos, se identificam com o meu conteúdo, gostam do meu conteúdo. Muito obrigada, viu? Fico feliz demais com a parceria de vocês. E é isso. Hoje eu também quero preparar alguns roteiros de vídeo, né? Que é o vídeo mostrando os barbantes atualizados que eu uso e tudo mais. Mãe, tem umas compras ali que eu fiz de embalagem e eu vou mostrar pra vocês. Espera aí, viu? Ó, comprei essa bolsinha aqui da pequenininha pra botar a touca, pano de prato. Aliás, menino, tu precisa achar pano de prato nessa cidade. Mãe, comprei uma fita métrica que eu tô querendo grudar aqui na mesa, porque quando eu for fazer. Mãe, medi pra vocês já. Eu não sei se eu já mostrei essa. Ó, acho que eu já mostrei isso aqui. Em algum outro vídeo. Não sei, não lembro. Ó, comprei essa cola pano. Já pequenininha tinha uma. Essa aqui é uma encomenda que eu tenho de porta guardanapo. Vocês sabem como eu amo fazer coisas de mesa posta, né? E sobre as embalagens, tem essa desse tamanho aqui também, ó. Não vai dar pra segurar direito, não, porque eu tô com a criança aqui, né, segurando ele. Mas, ó. Ela é desse tamanho. Pra tapete, né, um só, tapete avulso. Deixa eu tirar uma aqui. Ó. Tá vendo? Ela é 30 por 40, se eu não tô enganada. Enfim. Eu sempre compro rosa ou lilás, né? Eu quero que a minha marca seja... Mãe! Eu quero que a paleta de cores da minha marca seja verde, água e roxo. Roxo ou verde, água, não sei. Ainda vou decidir isso. Mas a minha marca está em desenvolvimento e construção, assim como eu, como empreendedora. E à medida que eu for crescendo como empreendedora, a minha marca também vai crescendo junto. É assim que eu penso, eu não tenho muita pretensão ainda de personalizar essas coisas. Por enquanto, não, porque eu acredito que a gente dá passos de acordo com o nosso crescimento. E eu quero que a minha marca evolua junto comigo, né? Que ela deixe... uma história, um legado, enfim. No mais, minha gente, é isso, né? Mostra como foi o dia. Vou parar esse vídeo, né? Editar e tudo, deixar pra sexta-feira, que esse vídeo vai ser sexta, hoje é terça. E a partir de hoje, sexta-feira, eu já vou gravar outro com rotina aqui de novo do ateliê, coisas que eu faço todos os dias ou não. Mas eu amo gravar rotina. Eu espero que vocês gostem de assistir. No mais, é isso, minha gente. Falei demais já. Beijo pra vocês, viu? Fiquem com Deus. E mulher. Aperta o like, comenta o vídeo, senhora. Ajuda a amiga aqui. E qualquer coisa, estou lá no Instagram esperando por vocês. Pra gente conversar, bater papo, falar de tudo. Arroba crocheteria. Arroba crocheteria da Lulu, tá certo? Tchau. Beijo. Tchau.